E aí, galera de casa, eu sou o Christian. E eu, Cristiano. E a gente também tá aqui no Saideira, mas a gente quer ouvir... Fã. Valeu. Sou fã do seu jeito, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso estampado em sua boca. Sou fã do... Saideira, neste sábado, logo depois de Bruce Lee, a lenda.